certeza no seu double cup. Começa a voar em sem rumo, sem direção, e eu saio no vale do refrigerante. Só imaginando o tamanho desse avião, eu vou te pilotar pra muito longe. Vou tocar o céu sem tirar os pés do chão. Vou te apresentar o horizonte. Eu que torno o toque, então segura a emoção. Impressionante, né? Como elas nem me olhavam.